COC, Centro de Oncologia Campinas, reuniu a imprensa para divulgar a programação da sua 10ª edição do Outubro Rosa, mês dedicado à conscientização e prevenção ao câncer de mama. O Outubro Rosa do Centro de Oncologia já acontece há mais de 15 anos. E esse Outubro Rosa, ele é especial, porque nós vamos fazer ações extremamente grandes, né? Estamos juntando as nossas pacientes, por exemplo, que tem mutação genética e formou-se um grupo que é o grupo das flores raras chamado. Palestras, micropigmentação da areola mamária e da sobrancelha, oficinas de beleza, tudo de graça, fazem parte das ações que este ano tem como tema A Vida é um Grande Presente. De acordo com previsões do INCA, o Instituto Nacional do Câncer, só aqui em Campinas, neste ano de 2018, deverão surgir cerca de 560 novos casos de câncer de mama. Em toda a região de Campinas, serão 1.600. O de mama é o câncer mais frequente na mulher em todo o mundo. E é um dos principais em mortalidade. Portanto, essas ações do Outubro Rosa, que foi um evento, que é um evento mundial e que começou nos Estados Unidos na década de 90, em 1990, e que tornou conhecido no mundo inteiro em 1997, e passou a ser então o mês de outubro, o mês da prevenção ao câncer de mama. Dr. Fernando Medina, oncologista e um dos diretores do COC, centro fundado há 40 anos aqui em Campinas, ressalta que a prevenção deve ser efetuada durante todos os meses do ano. Mas o mês de outubro ficou até nos Estados Unidos, pelo Congresso americano, como mês do câncer de mama, para lembrar as mulheres que o diagnóstico precoce do câncer de mama, ele é curativo, ele é super importante e o uso da mamografia pode salvar pelo menos 20 a 30% das mulheres. A programação completa do Outubro Rosa do Centro de Oncologia Campinas está disponível no Facebook. É extremamente importante para que as pessoas aprendam que a diferença entre a vida e a morte dessa doença é o diagnóstico precoce.